The races here in Brazil is really good. It's well organized, has good tracks here. The Copa Minas, they always put on a good track, so Cassios. No, I really like racing here. In England, it's a little cold as well. In England, in Brazil, it's really hot here, so it's a little difficult for me for the weather, but I really like being in Brazil. I have a lot of friends here and I enjoy racing here. A Copa aqui em Minas Gerais acho que é bastante boa, a comparar com o exterior da Europa, que eu tenho corrido bastante. As pistas são bastante idênticas, são bem arranjadas aqui, há muita segurança, tem bom público, acho que tem tudo para ser um bom campeonato e não acho muita diferença da Europa para aqui. Aqui no Brasil a estrutura dos campeonatos é muito boa. The track here is really good. They take care of it really well. They build a really nice track. It's really technical for the riders, so I think it's going to be good, make for good racing for the crowd, for everybody. It's going to be really close, tight racing. No Brasil son pistas más cortas, mas a verdade é que nos últimos anos evoluíram bastante, tem bastante mais costela ou duplo, mesa, então vai ficando um nível técnico maior. A gente viu que todos os pilotos melhores do Brasil estão aqui para fazer esta corrida aqui, agora a gente precisou de vir também. Gostei bastante o campeonato da Copa Minas, ya vino ano pasado alguna etapa, este año quiero competir el campeonato completo. Es un campeonato, hecho ahora mismo, el mejor campeonato que tenemos aquí en Brasil. A gente está trabajando bastante para mantener la pista siempre perfecta, tienen muchos pilotos, la arquibancada siempre llena y boa premiación, boa pista.